aqui diz Beta, olha, e aqui diz Beta, que é a marca de máquinas de costura. Ah? Então é a mesma avaria. Olha, assim à direita, devagarinho.
fácil. Para um bocado! É o efeito. Sabe o que lhe dói? O que lhe dói é nós fazermos este filme, essa merda. Ora, são duas câmaras a filmar. Boa tarde. O que é que você acha que aconteceu nesta moto? Acha que é da marca ou é do piloto? É da marca. É da marca. Opa, desculpa-me. Não, tivemos um relato que esta é a reta da beta. Estas motas são caras, mas é só isso que elas são. É caras. Vai buscar o cavalete, vá. Olha, anda cá, que eu não quero... Olha, que desde aqui uma ficha desligada. Será que ele tem gasolina na moto? Só tem. Uma ideia. Tem? Tem. Então é a mesma avaria. Com estes drones. Eu não tenho culpa. Tinha que ser com estes drones. Não ia ser que é sozinho, nós não iam haver filmes. Eu prometi que não haviam filmes, mas tu começaste. Tem avarias essa tu merda. Tu começaste com as tuas merdas. Não é avarias. Ah não? É caspa. É caspa na bexiga. Só uma coisa que é estranha. Olha, uma beta de meia. Oh Miguel, uma beta de meia tinha caspa no carburador. Não sei um problema. Espera aí, não dês nada. Espera aí, a moto. As motas, compras nova. Ela pega sempre até variar, certo? Boa tarde. Quero uma caixa de sandálias? Se quiser, eu tenho ali. Aqui diz beta, olha. Aqui diz beta, que é marca de máquinas de costura. Eu acho que está muito suja. Ela está muito suja para pegar. Problema esse. Vou fazer uma pausa no filme, porque isto agora vamos estar uma hora a resolver esta cena. Não dá, agora ele já está lá em baixo. Agora já não dá. Vai dar a volta, que vem dar aqui. Eu sei. Fizeram para dar a volta, que vem dar aqui. Ele vem aí. Não és de tomates, ó Fernando. Hã? Não és de tomates. Isso é fixe. Amor, então vai para a frente. No, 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 no.